Tararara. De volta. Falta uns 4 minutos. Estamos no final do jogo. Quanto tempo? Um 21 com 3. Não, é 21 com 2, 21 com 2, é. Sei, faltam 2 no tempo regulamentado. Né? Fora o juiz. Olha o cruzamento. Tira! Vamos, meus amigos, cruzamento. Aí, segue o jogo. Não achei falta também, não. Boa, Paulo! Olha aí. Toca, toca, toca! Vai, Garrido, vai, Garrido. Vai, leva ele, leva isso, leva ele. Marcos Henrique. Garrido, João Kleber tá desesperado no gol do time do CSK. Ai, passa, pô! Garrido cruzou bem, mas o Hernani afastou. Espera muito gol, gente. Esse aí é o Leandro Bonilha. Lá vai Leonardo. Mais um galo aqui, vamos aqui. Atrasa. Olha o Bonilha, deixa o jogo. Olha o Bonilha aqui, ó. Pega o Bonilha aqui, Marquinhos. Larga ele mesmo, Bonilha. Marquinhos. Hernani. Esquece mesmo, alguém pega o Bonilha aqui. Tá acabando o jogo. Leonardo. Tira da área, tira! Tira a bola, pô! Fábio, ele que é o nosso patrão. Nosso querido Ronald Koeman. Tá aí o caramba. Simão cruzou, ninguém chegou. Do time do CSK. E o Fábio recupera. Passa pelo Sérgio Chapelém. Vitor segurou. Que tocou logo, hein? Segura esse jogo, pô. Vamos tocar, pô. Vai, Dudu, toma a frente dele, Dudu. E professor, falta do professor em cima do Carlos Henrique. Professor Eduardo fez a falta em cima do Carlos Henrique. Marco Antônio já fez a cobrança. Jogou no Fábio. Leandro Bonilha, bem marcado pelo Messi. Ele tá. Marco Antônio. Simão. Leandro Bonilha. Tem o Fábio do lado. Ai, caramba. Tira! Segura, Dudu, segura! Professor Eduardo! João Kleber vai, Dudu, vai, Dudu! Será que ele vai querer driblar? João Kleber está jogando, olha o João Kleber aí! Não pode parar, pô. Acabou, pô. Coelho. Quanto, Coelho? Acabou, pô. 25 já. Olha o relógio, mestre. Esse é chute direto. Esse é chute direto. Ficou. Não pode falar não, ficou. Cabeçada do Sérgio, tá terminando o jogo. Fim de jogo. Boa. Fim de jogo, Fernandão comemorando aí. Final da partida, 3-2 para o Barcelona. Parabéns ao Barcelona pela vitória. Vamos para mais um break daqui a pouco. Tem mais aqui no Show de Artistas. Voltamos já.